Por trás dessa vida de ostentação, homens acusados de fazer parte de uma facção criminosa que age dentro e fora dos presídios do Ceará, conhecida como GDE. Guardiões do Estado surgiu em Fortaleza e se espalhou pelo Ceará. Tá ligado o pique é esse, ligou? A pedido dos cria, a gente tá aqui, tá, parceiro. Terror dos currosos é a gente, papo é reto. Tá, aqui tá, tudo trem no Ceará. Tá, aqui tá, tudo trem no Ceará. Tá, aqui tá. Eles tão peidando pra gente. Quem peitou meteu o pé. A conexão forte, ECP e GDE. Todo mundo tá ligado. Qual é o nosso objetivo? Dominar a cidade toda. É o 745. Não oprimimos ninguém. Deixamos geral de boa. É o bonde do Natal. Se tentar abalar, pô. Não oprimimos ninguém. Deixamos geral de boa. É o bonde do Natal. Se piar abalar. Se tentar abalar, vai voar, se ligou. Pode ser de dia, pode ser de noite ou de madrugada. Tiro de fuzil. Tiro de fuzil, você vai entrar na bala aqui na cidade do Rio, se ligou. Tiro de fuzil. Tiro de fuzil, você vai entrar na bala aqui na cidade do Rio. Nosso irmão Cafetinha, nosso irmão Playboy. A firma só tá crescendo e o MC que solta a voz. É a nossa irmã Raposa que vai divulgar pra tu. Muita bala no trem, babi é bala. Muita bala nos curros, é bala no servidor. Papá, papo de bandido, papo de bandido. É o 745, papá, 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 papá. Papo de bandido, papo de bandido. É o 745, é o 745. E aí, tá esperto, tá entendendo? É só couro com coça, moleque doido. Tá ligado o pique é esse, ligou? A pedido dos cria, a gente tá aqui, tá, parceiro. Terror dos currosos é a gente, papo é reto. Tá, aqui tá, tudo trem no Ceará. Tá, aqui tá, tudo trem no Ceará. Tá, aqui tá. Eles tão peidando pra gente. Quem peitou meteu o pé. A conexão é forte, ECP e GDE. Todo mundo tá ligado. Qual é o nosso objetivo? Dominar a cidade toda. É o 745. Não oprimimos ninguém. Deixamos geral de boa. É o bonde do Natal. Se tentar abalar, pô. Não oprimimos ninguém. Deixamos geral de boa. É o bonde do Natal. Se piar abalar. Se tentar abalar, vai voar, se ligou. Pode ser de dia, pode ser de noite ou de madrugada. Tiro de fuzil. Tiro de fuzil, você vai entrar na bala aqui na cidade do Rio, se ligou. Tiro de fuzil. Tiro de fuzil, você vai entrar na bala aqui na cidade do Rio. Nosso irmão Capetinha, nosso irmão Playboy. A firma só tá crescendo e o MC que solta a voz. É a nossa irmã Raposa que vai divulgar pra tu. Muita bala no trem, babi é bala no CVU. Balalala, du. Muita bala nos curros, é bala no CVU. Papo de bandido, papo de bandido. É o 745, papá, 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 papá. Papo de bandido, papo de bandido. É o 745, é o 745. E aí, dois pedros, dendê. É só couro com coça, moleque doido.